O IPTU do ano que vem em Sorocaba poderá ficar mais caro. O assunto foi discutido hoje pela manhã na Câmara de Vereadores. A repórter Amanda Campos está lá e ao vivo tem as informações. Boa tarde, Amanda. Boa tarde, Barazal. Boa tarde a todos que acompanham Manchetes Noticidade. Essa planta genérica municipal que identifica aí os valores do IPTU parece que não é atualizada desde 2006. Qual é a proposta? A proposta é que ela seja atualizada em 7%, mais o acumulado de 12 meses, o que resultaria em um aumento de cerca de 10% nesta conta a partir do ano que vem. Hoje, pela manhã, na Câmara dos Vereadores, o que está acontecendo até agora é uma audiência pública para discutir as diretrizes dessa novidade aí para o consumidor. Quem está aqui ao meu lado é o vereador José Francisco Martinez. Ele é líder do governo na Câmara e tem mais informações para a gente sobre isso. Vereador, não tem outra maneira de talvez resolver essa questão sem ter que mexer novamente no bolso do contribuinte? Boa tarde. Na verdade, é isso que a gente está tentando. Marquei a audiência pública justamente para isso, para que várias sugestões e opiniões, desde que faça com que esse valor possa ser absorvido. É isso que a gente está tentando fazer. Pena que não vieram tantas pessoas, mas o Secovi, o presidente do Secovi esteve e algumas outras pessoas dando sugestão para esses valores. E por que realizar essa atualização agora? A prefeitura está com problema de economia ainda? Não, não seria isso. Acho que seria uma obrigação judicial, porque se não fizer essa atualização, evidentemente, o Tribunal de Contas vai multar a prefeitura por isso. A gente já soube que em agosto foi discutida a criação daquela CIP, Contribuição de Iluminação Pública, que foi duramente criticada, inclusive, pelo legislativo. Dessa vez, o senhor acha que vai ser diferente ou uma coisa não tem nada a ver com a outra? Você acha que dessa vez passa? Diferentemente, a prefeita Jaqueline, ela está discutindo com a Câmara Municipal e a Câmara com a população. Isso é uma diferença já muito grande, porque esses valores, claro que podem ser absorvidos ao longo de alguns anos ou não, pode não acontecer. Então, não, nada está sendo imposto à gente, para a população, e nem a população, nem a prefeita com os vereadores. Ok, muito obrigada, vereador. Barazal, pode ocorrer uma sessão extraordinária para efetivamente discutir esta questão, para votar já na quinta-feira? A gente vai ficar de olho. Eu volto com você aí no estúdio. Tá bom, muito obrigado, viu, Amanda Campos, pelas informações.